Eu adoro quando me perguntam o que eu faço da vida. E quando eu respondo às pessoas, elas acham que eu tô brincando. Eu até gosto de chocar alguém dizendo que eu já morri. Que eu já fui gay, que eu já fui médico, que eu já fui músico, que eu já fui até... Dom Pedro II. Ser ator é da vida fantasia. E quando eu faço isso, eu me sinto vivo, privilegiado e único. Aqui, na Oficina de Arte Usina Pagã, eu luto para que o meu ídolo seja eu no futuro. Combinou de dar o dinheiro pra mim, rapaz? Você acha que eu sou moleque? Venha conhecer.